E ontem, gente, foi realizada, então, a audiência pública de revisão do Plano Municipal de Saneamento Básico de Três Lagoas. O plano define metas e ações para os próximos anos. A audiência pública foi realizada no plenário da Câmara Municipal, onde representantes da empresa responsável pela revisão do Plano Municipal de Saneamento Básico apresentaram dados do que foi feito nesta área nos últimos anos e quais as metas previstas para os próximos anos. Mário César Junqueira, um dos responsáveis pela revisão do plano, falou sobre este processo. Ela é muito importante, né? O planejamento municipal geralmente a gente tem um plano antigo que foi elaborado em 2013 e esse plano, ele passa, a sociedade, ela passa por diversas mudanças. Então o município, ele tem essas transformações. Então a própria lei que estabelece a necessidade de elaboração do plano, ela fala que esse plano deve ser revisto para você poder considerar essa dinamicidade da sociedade, do próprio município, e você poder sempre estar revendo as ações que você planejou no passado e poder dimensionar novamente esse futuro. E a partir de agora, quais são os próximos passos? Os próximos passos, né, com esse momento da audiência, acho que ele foi bem rico, foi bem válido, a gente conseguiu colher bastante contribuições, muitas contribuições importantes aí que a gente vai precisar voltar talvez na etapa de diagnóstico, ver se teve alguma carência, faltou alguma informação a ser levantada, principalmente aquelas informações que vêm da população, né, que mora nos bairros, que ela está vendo o problema ali na porta da casa dela. Então teve algumas contribuições pontuais que a gente vai fazer novamente visitas nesses locais para poder contemplar essa informação na etapa de diagnóstico, né, e poder ver o que a gente consegue colocar como uma ação para corrigir e tentar resolver esse problema que a população colocou, às vezes alguma questão pontual de um vazamento de esgoto, um descarte irregular de resíduos sólidos. Então tudo isso ele é abrangido por um plano de saneamento, então é importante. Então eu vejo como foi um momento muito rico, né, a gente teve uma discussão bem rica, conseguimos apresentar aqui de forma, lógico, resumida o plano consolidado, e aí agora as próximas etapas é a gente pegar essas contribuições, contemplar dentro do plano e fechar, consolidar esse plano na sua versão final. Os moradores ainda podem contribuir com sugestões para a área de saneamento, já que o plano ainda está na fase de revisão. A gente abriu aqui a possibilidade de mais 15 dias para contribuição da população, né, nas mídias e nos meios digitais e físicos de poder fazer essa contribuição. A gente vai abrir por pelo menos mais 15 dias, né? Dependendo do volume de contribuições que a gente receber, a gente pode abrir por mais um período, mas a gente deseja concluir esse plano pelo menos até novembro, né? A gente gostaria, mas tudo vai depender de como que vai funcionar essa dinâmica de contribuições que a gente espera receber agora nos próximos dias. Tem que ser aprovado até quando? Não existe uma data certa para ser aprovado, né? O que a lei regra é que ele tem que ser revisto aí a cada 4 anos, né? Então a gente está dentro desse prazo, então a gente deseja concluí-lo até dezembro, né? No máximo até dezembro, para a gente fechar ele dentro desse ano, dentro de 2022. Mário César explicou o que está previsto de metas no Plano Municipal de Saneamento Básico de Três Lagoas. De maneira geral, a gente tem lá diversos objetivos e metas, né, específicas, tanto para a área de abastecimento de água, esgotamento sanitário, drenagem urbana e resíduos sólidos, né? Então, são uma série de metas que a gente tem que traçar, sempre apoiado aí nas regras, né, para poder fazer esse plano. A gente existe uma política nacional de saneamento básico, existe uma política nacional de resíduos sólidos que falam qual que é o conteúdo mínimo desse plano, o que que ele tem que ser previsto, né? Então, assim, de maneira geral, a gente traça diretrizes, objetivos, metas e ações para serem aplicadas na questão do saneamento básico e poder resolver os problemas aí, questão da universalização, né, o atendimento universal da água, atendimento universal do esgoto, você prever mecanismos para reduzir problemas de alagamento, enchentes, né, a questão da drenagem urbana e também resolução da questão de referentes à questão dos resíduos sólidos, né? Então, descarte irregular de resíduos sólidos, a população ser contemplada para uma coleta efetiva, uma coleta que atenda 100% da área urbana, né? E dentro das possibilidades do município também abarcar alguns trechos rurais, como os distritos, os próprios assentamentos, se existirem.